Por exemplo, o cati. O cara, o jeito que o cara ensinou, entendeu? Muitos cati já se perderam. O chão é morrer, né? Mas perder muita coisa. Mas como não, eu sou de um país muito antigo, né? Mas as coisas são assim, você tem que ter alguma coisa de construir. Tem que fazer outros, né? Fazer você outro. Você tem que se esvaziar pra poder entender novas coisas. Vocês passam demais utilizando. Você chegar lá.